Fala galera, beleza? Mais um vídeo Traz, um pouco diferente. Vou ensinar para vocês como que uso o sistema de votos do server SAS, Discord do server SAS. Então, esse sistema só vai funcionar no server SAS, eu não sei se tem outro algum, outro Discord, algum outro server que usa também. Beleza? Vamos, primeiro passo, vamos entrar aqui no server. Já tá vendo esse aqui, ó? Tem até 6, tá vendo? Tem até 6 dino, tem muita gente que Dúvida nisso, tem até 6 dias. Eu mesmo fiquei essa dúvida, né? então vamos entrar lá. Vou esperar entrar aqui. Então, esse sistema de slot aí é. Vou explicar pra vocês assim, meio por cima, assim, mas vai dar para entender bem. É, primeiro vocês têm que baixar o Discord, né? para quem não tem, para quem joga aqui, portanto o Discord, né? Lá tem a comunidade, conhece novas pessoas, né? Joga com novas pessoas. Vai entrar lá no navegador, colocar no Discord lá, vai, vai primeiro link abaixo lá, é rapidinho. Aí depois você vai em alguns dos meus vídeos que tem lá na descrição lá. Server Nesse vídeo vai estar na descrição, você clica lá, vai lá e entra no Discord do SaaS, bem fácil. Certo? Só vou mostrar esse aqui e já vamos pro Discord. sempre. É, passou é, é. a noite. É. Tudo bonito o céu, né? Nossa, tô com fome com sede aqui lá, e também estão com um Discord pro Beach of Bermuda para quem joga. Certo. Tô noturno aqui. Então, ó, eu tô com Trike, quer ver? Bom, trial é sub-adulto, beleza? 81%. Estou Tô no SAS aqui, tá até escrito que tem até 6 dias, eu vou explicar para vocês por que que tá escrito isso aí. Né? Então, beleza, vocês viram, né? Eu tô com Trike, certo? Então, a primeira coisa que você tem que fazer, importante apertar esc deslogar por aqui ó. só que tem que esperar acabar os, os segundo ali não vai direto tem que esperar Porque se fizer é isso não vai dar certo quando vocês for deslogar também né, procura um, um lugar aí escondido no meio do mato e, e vai que você está deslogando meio tá no aberto e vem um cara e te mata né? então tomar cuidado é só esperar aqui Bem fácil o sistema de slot, ah, É bem fácil. Você tá jogando com dinossauro, você ah, eu quero jogar com Giga, vai lá, Giga, depois você cansou, vem pro outro. Bem legal. Beleza, tá quase. É isso, agora sim você desloga. Esperou acabar a contagem? para deslogar. Vai esperar voltar. Beleza, voltou. Certinho, só mostrar minhas configurações para você, sem se dúvida. Que é... Tudo no médio, só a distância da visão no alto. O áudio aqui, só deixa a música baixa. Pra quem não sabe, tem uma o TAS que tocando uma música de fundo. É uma música bem legal até. Quem se interessar, né? Beleza, agora vamos lá no Discord. Então, galera, estamos aqui no Discord agora. Primeira coisa que você vai fazer, baixou tudo certinho. Né? Baixou o Discord, entrou no SAS. Você vem aqui em Bem-Vindo, vai estar tá escrito que tudo certinho lá. Você se tornar um membro do Discord. Você coloca, você copia isso aqui. Aí membro, vai lá em comandos, cola lá. Você vai ser um membro, começar a ser membro do Discord, beleza? Aqui escreveu a mesma coisa, certo? Aqui o segundo passo. Olha lá para conseguir usar o sistema de xogos, moeda do servidor que é SP, já que eu vou explicar para vocês. Lá, você tem que pegar o ID da Xim. Você pegar o ID da Xim, você vai lá, aperta o tab e perde cima do seu nome que vai salvar. Certo? Aqui vai ter umas imagens mostrando que Você dá uma olhada aqui. Tá vendo o link que deixe Aqui vai ter um exemplo. Aí você pegou o seu link da Você pegou o seu, seu Você coloca esse aqui na frente. O registro. E coloca o seu link da desse deste jeito. Certo? Lá em comandos. Aí você vai liberar os dois slots para você. Você começa com dois slots. Agora vamos descer aqui. Aqui. Ó. Aqui, certo? Usar o IDDXIN Sal de voz. Que é a sala de comando, voz automática. Vamos aqui, aqui explica como usar a loja. Tudo certinho. Recomendo você dar uma olhada aqui, lá como funciona. E aqui, ó. mostra aqui alguns vamos... Recomendo você ler aqui tudo certinho antes. Aqui o work. Vamos lá e aí os comandos que então você vai aqui no work não é você vê o sp vamos lá work para entrar aí vou voltar aqui que ó, que eu fiz mais cedo tá vendo aqui certo você chegou aqui no work você chega aqui coloca esse aqui o work na frente o work Aí você vai ganhar uma continha E ESP olha lá, tá vendo? Eu ganhei 263 Esse aqui é o total que eu tenho Certo? E você vai ganhar ESP também jogando evento E fazendo algumas outras coisas Então, você viu aqui, viu o seu ESP Vamos voltar aqui, vamos os slots Beleza, viu o seu ESP Você já fez o seu registro, tudo certinho e o work, certinho, acabei de falar Aqui, ó Aqui tem mais umas coisas explicando para você. Eu recomendo você ler tudo. Se perder o Discord, please, faça faça pedido. Tá aqui. Vamos usar os Slot. aqui. Certo. Loja Legacy. Aqui, na Loja Legacy, você. Quando você tiver com o número de RP, quer comprar o dinossauro. Você vem aqui Loja Legacy aqui por exemplo quero jogar com, com um espina full adulto, lá 20k, tá vendo? O Giga é 16. Cada um vai. Depende do dinossauro. Será até 3, o carne é 4, o é 4. Cada depende do dinossauro, né? depende do porte. Os Apex são mais caros. Mais baratinho que é o Drill 3500, certo? Você vê aqui na loja leg sense e tem como usar a loja. Caso você tiver alguma dúvida, você dá uma lida aqui, que eu tô passando meio por cima. No Legacy Server 1 agora. Aqui que vai acontecer a magia. Tá vendo? Eu tô no Legacy Server 1. Certo? Aí você tá vendo esse comando aqui. michar. Sempre vai ter alguém aqui usando. Eu, eu prefiro assim. Copio aqui. Você copia ele. Aí você vai aqui no chat. Colar. Vou subir aqui. Que eu já fiz mais cedo e eu acho que fica mais fácil de explicar aqui em cima. Aqui, ó. O que, que eu fiz? Ó? Deixa eu voltar aqui. É que vocês não sabem, essa aqui é a quarta vez que eu tô gravando um vídeo, só. Tem <laughs> um problema aí, nossa, é a quarta vez, então. Então, tá vendo? Colei o colando michar, tá vendo? Colei o colando do michar, vai aparecer isso aqui pra mim meus slots, no caso eu tenho dois esse aqui 6.330 e o 6.331, tá vendo? vocês viram lá que eu tô com track subadulto, então eu tô usando esses slot, 6.331, certo? Ah, tá até escrito aqui ó, que eu tô usando aí eu quero mudar para esse aqui então como que eu vou fazer? Ah, aqui até fala o gron, a vida, tudo certinho então eu tô nesse aqui, 6.331 quero mudar para esse então, é fácil tá vendo? Eu copiei esse comando, chance share. Eu sempre eu não gosto de ficar indo, vai voltando, então eu entro aqui e vejo alguém copiando, fazendo, vou lá e só copiar. Eu copia só isso aqui, certo? Copia, uma coisa, você coloca aqui o então, outro, coloca o chance share aqui embaixo. Aí você coloca na frente o número do seu slot. No caso, eu tava no 6.331 que tá o trike, eu quero passar para o 6.330, tá o rex o chanceler o espacinho, o número do slot que você quer mudar. Tá vendo? Fazendo isso, o já vai te mandar. Lá. Seu dinheiro do slot foi alterado para REC Júlio, espera os 10 segundos de entrar. E espera os 10 segundos, não entra direto assim, que não dá certo. Entendeu? É assim que, é o que funciona o sistema de slot, é bem fácil. Então, recapitulando: Coloquei mexer lá, beleza, apareceu o slot. Eu tava no slot 631, quero para o 630. Tá vendo? Eu vou lá Coloco o chances char Um espacinho, o número do slot que eu quero Botou ali Se você fez todos os passos antes da certo Vai aparecer aqui, seu slot foi trocado E pronto, trocou Agora se eu entrar lá, eu vou estar com o hack já Entendeu? Passando meio por cima aqui, mas eu acho que dá pra entender aí ah, antes de entrar no servidor Também Eu recomendo vocês a ler a regra, né? para evitar alguma coisa Evitar alguma confusão, né? E a regra tudo certinho aqui. Aqui tem uns dinossauro Você jogar com seus amigos, você entra aqui você joga na mesma cal. Tá vendo? Carnívoro. ah aqui é, você tá com dúvida. Ah, eu quero entrar aqui na cal de vivo, mas tá bloqueado. Como é que eu faço? Aperta aqui, comentar na cal. Tá vendo? Aqui vai estar tá escrito certinho porque é o qual motivo. Aí manda você, você copia isso aqui, ó. Aí call e vai em comandos. E você cola aqui, ó colar. Tá, ah, ele vai reconhecer que dinossauro que eu tô. Ó lá, verificando se o dinossauro é de dinossauro. Aguarde, eu, eu tô com o Dino Rex de Tá vendo? Eu não posso entrar na cal do herbívoro. Eu só vou poder entrar na cal. você vê? Vou descer aqui. Só vou poder entrar na cal do Rex. Tá vendo? Ó, aqui tá liberado pra mim, tá vendo? Já aqui não tá, tá vendo? Esse é um sistema que eles fizeram, que pra mim é muito bom, né? Evita da pessoa ficar mudando de carro de para pra carnívoro, entendeu? Lá verificou minha espécie mais uma vez aqui, tá vendo? Então galera, é, isso eu expliquei meio por cima, se vocês tiverem alguma dúvida, comentem aí, mas é bem fácil. Vocês você entram aqui, você dá uma lida, entra com o tempo, né? Dá uma lida em tudo, sim. Qualquer coisa, qualquer dúvida, pergunta pra mim que eu posso ajudar. Eu pergunto pros ADM aqui, né? Certo? Agora vamos lá pro jogo pra você ver lá. Então galera, agora voltamos aqui no jogo. Olá, jogar. Agora é só entrar aqui no jogo e vai dar certo. Vocês vão ver. Vou esperar aqui. E aí. Certo, agora aqui no SAS. Confirmar. Faz... Agora é só esperar entrar. Esperar, entrar rapidinho. Então, galera, eu expliquei meio mas eu acho que deu para entender. Né? Qualquer coisa você comenta aí. Embaixo. Ou entra lá no meu Discord. Tirou algumas dúvidas. Mas não é muito difícil, não. É fácil. Essa tá quase Certo. Aqui tem o Discord também do, do caso do Beach of Bermudas pra quem quiser beleza N dando umas travadinhas aqui velho. padrão né olha lá viu já estou tirando na hex Rex então, então galera é assim é fácil é muito difícil não velho? qualquer coisa é só comentar aí perguntar que eu ajudo ou... lá no Discord também tem muita gente que ajuda certo então galera eu vou ficando por aqui se puder compartilhar dar o um joinha que deu bastante trabalho fazer esse vídeo e gravar ele quatro vezes porque duas não deu certo. As um onde coisa, então se poder ajudar a compartilhar, a TV vai me ajudar muito. E muito obrigado por ter assistido e falou